O ano de 1962 foi um dos anos mais perigosos da história. A crise dos mísseis, ocorrida exatamente nesse ano, foi um dos momentos mais tensos da Guerra Fria, colocando os Estados Unidos e a União Soviética à beira de um conflito nuclear. Tudo começou em outubro de 1962, quando os Estados Unidos descobriram, por meio de fotografias aéreas, que a União Soviética estava instalando bases de mísseis nucleares em Cuba, a apenas 150 quilômetros da costa dos Estados Unidos da América. O líder soviético Nikita Khrushchev havia tomado essa decisão em parte para proteger Cuba, governada pelo seu aliado Fidel Castro, após a Revolução Cubana em 1959, de futuras invasões americanas, como a fracassada tentativa na Baía dos Porcos, ocorrida no ano de 1961, onde dissidentes cubanos realizaram uma operação mal sucedida em Cuba. Além disso, na visão soviética, a instalação dos mísseis era uma forma de equilibrar o poder, já que os Estados Unidos possuía mísseis semelhantes na Turquia e na Itália, capazes de atingir o território soviético. O presidente americano John Kennedy, ao saber da instalação, ordenou um bloqueio naval em torno de Cuba para impedir a chegada de mais equipamentos militares soviéticos. Ele também exigiu a retirada imediata dos mísseis já em solo cubano. A tensão entre as duas superpotências atingiu níveis alarmantes, com o mundo temendo uma guerra nuclear iminente. Durante 13 dias, houve intensas negociações diplomáticas e um impasse militar. A crise foi resolvida quando Khrushchev concordou em retirar os mísseis de Cuba, em troca da promessa de que os Estados Unidos não invadiriam Cuba. Secretamente, os Estados Unidos também concordaram em remover os seus mísseis na Turquia, um gesto que só foi revelado muitos anos depois. A crise dos mísseis marcou um ponto de virada na Guerra Fria. Um confronto direto entre as superpotências levou ambos os lados a refletir sobre os perigos de um conflito nuclear. Pouco tempo depois, as duas nações começaram a buscar maneiras de melhorar as comunicações e prevenir crises semelhantes, resultando no estabelecimento da chamada Linha Vermelha, uma linha direta de comunicação entre Washington e Moscou. Essa crise mostrou ao mundo o quão frágil era a paz durante a Guerra Fria e quão perto as potências globais chegaram de um desastre nuclear. Ela também reforçou a necessidade de negociações e diplomacia, mesmo em um cenário de intensa rivalidade geopolítica. Thank you.